Não sou de fazer pose, gosto de carro baixo e som espancando no 12. Eu vou fazer tremer a rua e o asfalto da lua. Se a terra tá em guerra, aqui a festa continua. Eu vou fazer festa na lua, aqui não vai ter tarde. Se eles fazem guerra, a gente faz amor na nave. Eu vou fazer tremer a rua e o asfalto da lua. Salve, salve galera do meu canal, começando mais um vídeo, galera. A gente veio aqui no parque gravar pra vocês um vídeo novo pro canal. Faz tempo aí que a gente tá meio paradão aí, só postei a atualização da Megane. Hoje a gente veio aqui gravar um vídeo de playlist pra vocês no som dela. Uma playlist de funk vai ser hoje, galera. Vou botar pra torar o som aqui. E a gente veio num parque aqui, galera, que é mais afastado, né? A gente pode fazer um pouco de barulho pra não incomodar mais aí. Outro vídeo ela não apareceu. Hoje estamos aí. Se ficar um pouco ruim, galera, que tá um pouco de vento aí, se ficar meio chiado um pouquinho é por causa do vento. Fechou? E agradecer a parceria aí da galera aí da SPL Suspensões, o Gustavo, o Lucas da Top Race, o Léo também da Low Suspensões, tá ajudando bastante a gente com a Megane. Sempre que a gente manda uma mensagem no WhatsApp pra eles, eles estão retribuindo com a gente aí, estão dando uma certa ajuda e uma certa força pra gente aí, mexendo na suspensão da Megane. Também, galera, queria já falar pra vocês aí, não esquecer de deixar aquele like, se inscrever no canal, que tem muita novidade vindo por aí, galera. Tem vários projetos top aí pra gente gravar aí. Já vou dar uma adiantada pra vocês aí. Tem a Montana, tem a Montana do Bruno, tem a Paraty, que o João colocou suspensão a ar lá no parceiro do Gustavo, lá na SPL. Tem também o HB20, a gente vai atualizar o HB20 do Jonathan, tá top demais, ele trocou as rodas, aí a gente vai mexer na suspensão dele. Fica muito top, galera. Então, vamos nessa pra cima gravar esse vídeo aí. Já voltamos. Então, galera, bora começar essa playlist top aí, galera, de funk. Galera, é funk, mas tem duas músicas aí que não é bem funk, mas eu vou deixar como playlist de funk porque tá entre as melhores, as mais tocadas. A primeira vai ser agora MC Zack, Carol Conká e WC no beat, Cheguei. Ela é meio grave, galera, parece meio rap assim, mas é um gravão da hora. Top essa música, hein, galera, com a Carol Conká aí e o MC Zack, Cheguei, esse é top. Galera, vamos pra segunda música. Segunda música agora é... Como é que é, amor? Pezão e Pezão e Robertinho, galera. Flexiona, ela é meio que um brega aí, tipo pisadinha. É da hora, galera, vocês vão curtir. Então, galera, gostei dessa batida dessa música, galera, muito top, né? Dá pra dançar e agarradinha aí, top, galera. Então vamos pra terceira música da playlist, galera. Eu vou fazer aqui, ver se tem 10 mais ou menos, galera, 10 músicas aí pra vocês curtirem. Então já foi duas, aí vamos pra terceira. Essa daí é do Kevinho e do Denis, Se Ferrou, galera, essa é top, se liga. Galera, vamos pra quarta música da playlist, não se perca, quarta música da playlist. Denis, Dom Juan e Juan Ferreira, Novo Normal.
Galera, e o Denis DJ passando pela nossa playlist aí 2 vezes, galera. Então agora pra quinta música, galera. Quase que eu mesmo me perco aqui, galera. Redes sociais. Então, galera, acho top essa música aí, Redes Sociais, do MC Luan da BS. Não tinha falado o nome pra vocês. Dá um gravão, galera, eu acho top demais. Lá dentro do carro você não aguenta ficar, galera. É muito grave, mano. É isso aí, vamos pra próxima música. Qual que é a próxima música? Ah, galera, é isso aí, MC Rick e MC Vitinho. Cupido, opa, errei. Cupido FDP, galera. Vou falar palavrão. Cupido FDP, não se esqueça. Bora pra cima. Ela brincou comigo, vou brincar com as amigas dela. Cuidado, Cupido, cê mirando em mim, mas cê pia. O começo foi lindo, cê pegou romance de novela. Mas eu vou ver, embriagar, vou ficar pra... Galera, vamos aí pra 7ª música, bonita, trepada no carro lá atrás lá. Vamos pra 7ª música, galera, e MC Branquinho. Quem me viu mentiu, galera. MC Branquinho, pra cima, galera. Bora, galera, 8ª música da nossa playlist. Opa, dá uma tremida aqui, estamos quase acabando, galera. 8ª música, aí são 10. Bárbara Labres, me enrolei de novo. E MC WM, Hoje é Rave. Essa música é muito da hora, galera. Tem um gravão bem brabo mesmo. Hoje é Rave? Hoje é Rave, galera. Quase que eu falei o nome errado de novo aqui. Hoje tá difícil esse negócio aqui, mano. Deixa em off aí. Bora! Pique, lança braba, solta o bicho. Ninguém pisca, ninguém toca, ninguém fica. Tá tão grato que irrita. Bota um shot tipo Anitta. Todos olham, ninguém pisca, ninguém pisca. Então, galera, vamos pra 9ª música aí, galera. Quase acabando aí. Dorime, né? Ou Dorime, não sei como você quer falar. Rave do Papa. Desculpa, mano, eu vou passar o chefe da cena. Então, galera, estamos finalizando aqui. A nossa playlist é a última música, galera. Para e Repara, MC WM, Lara Silva e Mad Dog. Essa música dá um grave também, top demais, galera. Eu gosto muito de curtir essa música aí. Quando eu tô geralmente sozinho, eu touro o som e sai tremendo todo pela rua aí. É louco, filho. Você é doido. Assim, essa música aí, galera.
Então, galera, vamos finalizando esse vídeo por aqui, galera. Espero que gostem. Desde já, não se esquece de deixar aquele joinha, aquele like super top pra gente aí. Fortalece que a gente tá crescendo. Então, galera, eu tinha finalizado ali, galera, mas tá muita chiadeira, muito barulho aí, galera. Daí a gente veio finalizar de novo pra vocês aqui dentro aqui. Porque tá muito barulho lá fora, a gente não deu pra ter tanta noção assim presencial do quanto o vento ficou ruim na gravação. Mas é isso aí, vamos resumir tudo que a gente já tinha falado. Agradecer a todos vocês aí, inscritos nossos aí, seguidores das redes sociais, por tudo, né? Estamos chegando aí 1000 visualizações nos vídeos aí, nos primeiros vídeos nossos aí. Também os produtos, boné, máscara, camiseta, adesivo pequeno, tenham aqui comigo se vocês quiserem. Adesivo grande, a gente tá sempre providenciando. Peçam aí pra gente, galera, a gente vai estar mandando fazer pra vocês aí. O tamanho do... Aqui, ó, o adesivo pequeno, galera, ó. Pequenininho o adesivo, bem da hora, não é grande, é 15 centímetros ele mede, galera, aí, bem discreto, não é nada tão chamativo assim. Colocar no cantinho, no carro ali, pra mostrar que conhece a gente, conhece nosso canal aí. A máscara também. A máscara tá ali, galera, ó. A camiseta vocês já conhecem, né, galera, a camiseta já é de praxe, já faz tempo que a gente tem aí. E vão pedindo aí que a gente vamos mandando fazer, fechou? Tamo junto, vem com a gente, 277 Garage Vivendo Baixo.